E fala, meu povo, mais um vídeo aqui do canal KK Games Android. E estamos novamente com a nossa série de Survival. E nesse episódio a gente vai dar continuidade aqui à nossa área de lazer. Opa, deixa eu voltar aqui, a nossa área de lazer. Então vamos dormir aqui primeiro, porque, né? Dormir porque a gente não pode trabalhar de noite. Eu preciso... Já peguei aqui os materiais que eu vou precisar. Que no caso é... diorito polido, alçapão, carpete, que mais? Cerca, cadê as escadas? Que escada, acho que duas, pode ser duas, 4 placas e um isqueiro. Acho que era só isso. Ah, é bloco de terra. Acho que 8 dá. Deixa eu pegar meus itens normais então, né? Então o que tem aqui dentro? Madeira, beleza. Vamos sair aqui, vamos dar continuidade. Pera aí, pessoal, eu tenho que dar uma pausa, na verdade, pra mim fazer um negócio. Calma aí, já volto. Voltei, pessoal, que tinha acontecido um negócio aqui, daí eu tive que dar um jeito aqui. Mas vamos fazer aqui já. Já deixei aqui as terras, né? Que a gente vai fazer uma mesa de sinuca e também uma lareira. Vamos começar aqui a fazer a lareira. Coloca a boca aqui. Ah, a lareira é facinho, é tudo fácil. Deixa eu pegar aqui minha picareta. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. É isso, tá pronto aqui a lareira já. Deixa eu colocar aqui agora uma cerca aqui no meio. Um carpete aqui. Uma escadinha aqui e outra escadinha aqui. A placa aqui. Opa. Outra placa aqui. Outra placa aqui. E outra placa aqui. E tá pronto, agora vamos só terminar aqui a mesinha de sinuca. Coloca isso aqui. Isso, isso, isso. Isso, isso. Agora abaixa isso. Abaixa isso, levanta isso. Faz isso e isso. Ué? Ah, tá. E deixa eu ver o que tá faltando. Ah, eu vou mudar o chão daqui também. Pera aí. Acho que eu vou colocar diorito também. Vamos ver se fica bonitinho. Fica bonitinho. Só que eu acho que eu vou precisar de mais diorito. Porque eu peguei muito pouco. É engraçado, quando você não quer diorito, vem 1000 quando você tá minerando. Quando você quer diorito, você tem que ir até no fim do mundo pra achar. Não vai dar esse tanto aqui. Vixe, não vai dar. Só pra terminar só isso aqui, eu acho que dá. Viu? Não deu. Pessoal, vou dar um corte pra mim sair pra minerar, né? Diorito. Daí, a hora que eu voltar, eu já vou estar voltando com ele polido, né? Então, eu vou dar um corte aqui rapidinho e já volto. Voltei, pessoal. Eu fiz aqui alguns dioritos. Fiz 53, quase um pack. Eu acho que vai dar, tomara que dê, né?
Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui, quebra ali, quebra ali. Coloca, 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 coloca. Quebra, quebra. Quebra, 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 quebra. Quebra, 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 quebra. Coloca, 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 coloca. Eu acho que ainda não vai dar. Meu Deus do céu, eu preciso de 3 pés de diorito pra fazer essa linha. Aí, apagou a luz. Isso aqui tem que tirar com pá. E minha pá acabou, beleza. Meu Deus, tomara que dê. Vai dar, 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 vai dar. Vai dar. Cruza os dedos, pessoal. Cruza os dedos. Vai dentro. Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Nossa, tem engasguei aqui, vai dar. Nossa, que escuridão. Ó, tem 64. Que ostentação de tocha. Mano, tem que dar, tem que dar. Mais 4 aqui. Vai dar. Aê. E deu. Deixa eu comer aqui que eu tô morrendo de fome. Opa, não. Ah. Eu comi antes. Vamos acender aqui nossa lareira. Vamos sentar. Não! Não! Ué, diorito pega fogo, mano. Meu Deus! Velho, diorito pega fogo. Que mancada. Nossa, que chato. Não, acho que diorito não pega fogo, vamos ver. Pega, mas apaga depois, né? Rapidinho, né? Não, ainda tá pegando. Não! Tô incendiando tudo. Olha o que eu vou fazer. Ah! Cadê a água? Aí. Deixa eu reconstruir rapidão. Ah, a escada queimou. Tá brincando. Nossa. Que isso? Beleza, escada, beleza. Tratei com o maior carinho. Vou fazer a escada dessa aqui. Então. Mano, eu tenho certeza que aqui em cima tem mob. Não, não é aqui em cima, não. Onde tava esse barulho de aranha, então? Ai, que barulho insuportável. Ai, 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 ai. Graças a Deus não pegou, o fogo ainda não chegou aqui nessa madeira, porque se chega, rapaz. Vou fazer mais ou menos aqui, então agora mesmo. É, e também queimou a escada. Ai, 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 ai. Tá difícil hoje.
Mano, que barulho que é esse, velho? Chama o detetizador aqui em casa. Corre, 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 corre. Deixa eu pegar aqui a escada. Carpete. É a escada agora. Escada. Vamos terminar o vídeo em grande estilo. Sentadinho. Sentadinho aqui. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei. Deixa nos comentários o que você está achando da série. É isso. Beijos, abraço e falou!